Oi, gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, meu nome é Bruna e eu moro na roça com a minha família. E aqui nesse canal eu mostro de tudo um pouquinho. Um pouco da nossa rotina, nosso dia a dia, como foi a nossa mudança de vida para a roça, algumas receitas simples para fazer em casa, que a gente faz sempre aqui. Espero que gostem e não esqueçam de deixar um joinha pra gente, que isso é muito importante para o crescimento do nosso canal. Se inscreve também se ainda não for inscrito. É tudo de graça, não custa nada e ajuda demais a gente. Ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo que a gente posta e vamos pro vídeo. Tá muito frio ainda aqui, eu acho que vai ser difícil de eu me acostumar com o frio daqui. Amanhã daqui é muito gelada mesmo, depois vai esquentando durante o dia, mas amanhã é sempre muito fria, mais do que a noite até. Já alimentei todas as minhas aves lá fora, o urso também tá alimentado, nosso cachorro. E tomamos nosso café da manhã. Vou começar a organizar tudo aqui pra daqui a pouco já fazer a lancheirinha do Chico, que hoje ele tem aula. E vamos acompanhando o nosso dia, espero que gostem. Eu quero mostrar uma coisa para vocês que eu comprei ontem, muito especial, muito lindo, e a minha avó vai deixar mais lindo ainda. Coloquei o ateliê da minha avó pra dentro, coitadinha, porque está muito frio. Então tá aqui. É aqui na entrada da cozinha. E olha só, gente, que coisa linda. Eu paguei tão baratinho naquelas lojas de tinta, sabe? Que eles fazem artigo com. Não é madeira, não sei nem o que que é isso. Mas é imitando madeira. Um Pai Nosso lindo. Que a minha avó vai deixar ele mais lindo ainda. Vou pintar. Bem bonito. Uma Nossa Senhora Aparecida também. Esses dois eu quero deixar lá na varanda. Vou encontrar um lugar bem especial para eles. E deixa eu ver, cadê? Aqui. Meus ovinhos que eu guardo para as galinhas, né? Meu marido ontem estava arrumando, por isso que ela estava ali. Ele colocou um. Porque a gente tentou fazer um furinho e não conseguiu. Aí ele colocou um ganchinho aqui pra gente pendurar. Uma Nossa Senhora Aparecida muito linda. Essa eu quero deixar aqui na minha cozinha. Pra sempre ficar com a gente. E a minha avó também vai pintar. Essa é de gesso. Também foi na mesma loja. Gente, foi tudo muito baratinho. E vocês vão ver como que não vai ficar maravilhoso. E cheia de roupa pra lavar ainda. Muito lindo, né? Eu adoro. Tenho muita fé em todos eles. Adoro meus santinhos. E aqui, a nossa comunidade aqui onde eu moro, ela é cuidada pela Nossa Senhora Aparecida. Então, eu quero ter algumas Nossas Senhoras Aparecidas aqui com a gente também. Mais tarde também eu vou mostrar para vocês uma dica de cuidado com as galinhas, do que eu sempre faço aqui também, e eu ainda não mostrei, vou mostrar para vocês mais tarde também. Vou dar uma rastelada lá no galinheiro mais tarde, isso tudo depois que o Chico for pra escola. Então vamos acompanhando o nosso dia. Começar a arrumar nossa cama. Queria mostrar pra vocês a vista que eu tenho aqui da janela do nosso quarto. Que linda! Quer acordar todo dia. Ó, tranquilidade de não ter ninguém em volta. Só escutar passarinho. É muito bom. E bem aqui é a nossa hortinha. As codornas estão ali. E o galinheiro é lá embaixo. E tá um dia tão lindo. Ontem fez uma lua tão linda também. O almocinho já tá adiantado. Eu já vou fazer a lancheirinha do Chico. Eu vou cortar um pouco de rapadura para ele levar. Que ele adora. E aí eu corto para facilitar, né? Porque o trem é duro. Tirando os pedaços e esse pozinho que fica eu guardo no potinho pra gente usar pro café. Só mais um pedacinho maior. Tá bom. Aqui eu já tava fazendo um chazinho para ele de hortelã. Já vou botar na garrafinha.
até a hora dele tomar, ele já deu uma esfriadinha e fica mais fácil. Aí eu enchi demais. Ele vai levar essa daqui hoje. Ele tá comendo mais. Por algum motivo ele tá comendo mais, tá crescendo, né? Então eu vou botar 3 crepinhos, que eu tenho botado 2 e volta bem vazia a lancheirinha dele. Então pode ser que não esteja sendo o suficiente. Então eu vou botar 3. Aqui eu vou botar só com esse negócio, só pra não correr o risco de ele vazar pro outro lado. Vou botar essa forminha de silicone com a rapadurinha e uns biscoitinhos pra ele. Então a lancheirinha dele ficou assim hoje, com o chazinho de hortelã. Deixei o Chico na escolinha agora, tô meio com o coração meio apertado, achei que ele não tava muito bem, mas qualquer coisa eles vão me ligar, daí eu busco ele mais cedo. Não sei, ele começou a reclamar de dor de cabeça, mas ele foi pra escolinha. E aí agora, mas eu vou ficar atenta ao telefone, né? Qualquer coisa. Coração de mãe, a gente... Bicho ruim é mãe. Mas eu vou agora adiantar, porque se me ligarem eu já corro lá. Mas eu vou fazer, eu vou ajeitar as galinhas lá embaixo e eu vou mostrar pra vocês. A cada 15 dias, assim, 20 dias, quando a gente tá num tempo de chuva, com muita umidade, que o pezinho delas fica muito molhado, eu faço com mais frequência, uma vez na semana. Mas aqui a cada 20, 15 dias, eu coloco uma gotinha de própolis em cada bebedouro e suco de limão. Aqui eu tenho suco de 4 limões, tá bem concentrado. Se precisar de mais, eu coloco mais, mas eu vou distribuindo nos bebedouros. E isso ajuda demais. Isso ajuda demais no estímulo de imunidade. O própolis tem propriedades anti-inflamatórias, antifúngicas, o limão também. Então ajuda a gente, deixa eu desligar a água aqui, a manter nossas aves mais resistentes a qualquer doença, né? As minhas aves são todas vacinadas, mas de qualquer forma eu mantenho assim e elas dificilmente ficam doentes aqui em casa. As aves que a gente perdeu aqui foi por predação mesmo. Já tô aqui limpando os bebedouros. A limpeza dos bebedouros eu faço todos os dias, né? Mas eu coloco água normal. Oi, senhor! Hoje eu vou colocar água com a nossa misturinha. Uma esponjinha normal, sem sabão, é só a esponja mesmo. Ele é mais sujinho por fora, ele é meio encardidinho, porque ele é antigo. Galo, gente, é uma piada. E aí eu vou encher de água. E elas não... As minhas galinhas não costumam não querer essa água com limão e própolis, não. Elas tomam numa boa. E ponho umas 3 gotinhas de limão, de própolis por água. Ela fica nessa cor assim. E elas vão beber. Vou fazer em todos os bebedouros. Vou fazer para as codornas também. E aí eu vou dar uma ajeitada aqui, dar uma rastelada. Gente, olha que gracinha. As minhas sedozinhas começaram a botar ovo. A gente só tá com 2 galinhas de galinha sedosa. Os outros são galinhos. E a gente vai voltar a povoar isso aqui, graças a Deus. Né? Elas estão botando. Daqui a um tempo eu vejo se eles estão galados. Até mostro pra vocês como que eu consigo ver se eles estão galados. Não é 100% de certeza, mas dá pra já
tirar bastante dúvida, assim. Tomara que estejam galados, porque a gente tem galo pra isso, né, Bispe? E é um galo bravo desses. Vamos galar a galinha, né, meu filho? Prontinho. Aqui, ó, elas já começaram a tomar a aguinha. E, ó, viu? Toma numa boa. Não ama, não, mas toma, né, minha filha? Já botei em todos, a água fica bem turva. É o própolis. Mas limpíssima que tá. Botei em todos. Todos os bebedouros. E agora eu vou começar a rastelar. Já comecei a puxar um pouco pra baixo, porque tá muito... Tá demais aqui embaixo. Então vou botando tudo no saco e eu não jogo fora, eu uso depois de cama pra elas, porque eu sempre reponho a cama delas. Terminei, já tô saindo daqui, vou lá fazer agora isso com as codornas, mas esse é um dos lugares que eu mais amo ficar, né, junto das minhas galinhas. Acho que já deu pra perceber que eu sou doida com elas e eu faço de tudo para que elas vivam bem, felizes, e eu acho que elas são felizes. Elas mostram pelo menos que são felizes, não são nada estressadas, a gente não vê briga aqui dentro, a não ser pela Augusta, nosso galo da Angola, mas ele é... um animal muito arisco, né? E ele é muito diferente das outras. Comportamento e tudo. Então ele... esse aí é bravo. Mas as outras, elas se adaptaram muito bem aqui dentro. E volta e meia estão fora também, passeando, ciscando. E eu tirei o que eu pude. E a senhora tá indo aonde, senhora? A senhora tá indo aonde? Conta. Tá indo aonde? E... tirei só o excesso mesmo, porque eu sei que elas precisam de ciscar, precisa de matéria orgânica também para vir os bichinhos que elas gostam. Então foi o excesso e deixa eu mostrar para vocês. Ó, aqui eu tirei aquele bololô que tava aqui porque tava me incomodando. E com a chuva, né, começa a juntar cheiro e tudo. E agora elas estão felizes da vida delas. E essa senhora aqui já subiu. Depois que eu coloquei um forrinho que fosse no ninho, elas começaram a querer ajeitar o ninho para pôr. Foi só depois que eu coloquei o negocinho que a Cedozinha foi lá e botou o seu primeiro ovinho. Então também, às vezes, um pouco de privacidade é importante também para elas. Então aqui tá tudo feito, limpinho, organizado. Mais tarde eu volto com a segunda alimentação delas. E vou lá em cima agora. Já me avisaram da escola, porque eu mandei um recadinho no caderninho. Me avisaram já que o Chico tá bem, que tá tudo em paz, tudo tranquilo, que qualquer coisa me ligam. Codorninhas também, arrumadinhas, com comida, água limpinha, botei própolis na água delas. Né, galerinha? A gente nem vê as bichinhas. Peguei minha horta agora também. E olha que gracinha. Eu plantei batata doce e ela tá começando a brotar. Em breve vai ter batata doce da roça, nossa. Muito bom isso.
Já cheguei com o Chico, ele realmente não tá bem. Parecendo que ele não tá bem entupido, com a cabeça doendo, corpo doendo. É. A gente sabe, né, quando eles não estão bem. E tá meio quentinho, então agora deixar ele mais quietinho. Tô aqui já fechando as coisas pra gente ficar mais lá dentro. Aqui, meu nenenzinho. Botando uma bolsinha pra melhorar a dorzinha de cabeça, né, filho? E aqui tem E tô enjoadinho também. Também tá enjoadinho. Tô tomando um todinho porque ele não comeu nada na escolinha, né, filho? Tá melhorando? Tá melhorando, neném? Neném gostou de dar mamãe. Já anoiteceu aqui, eu fiquei com o Chico um pouquinho, ele já tá mais calminho, já tá melhorzinho. Apesar de que deu uma boa abatidinha nele, mas tá bem, né? Tá bem, é criança, né? Vive tendo essas coisinhas. Então eu vou fazer um cafezinho pra gente, um lanchinho da noite pra gente aqui, bem simplesinho, com tudo que a gente tem. Peguei um pão de queijo que já tinha congelado, tá assando, vou fazer um cafezinho, pãozinho, e é isso. E o Chico quer aparecer. Fala como você tava, pessoal. Ruim. Ruim? Sim. A gente vai lanchar e vai ficar melhor, olha, né? Olha o papai imitando vocês. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Acabamos de lanchar, eles já estão lá dentro. Eu vou organizar a cozinha agora. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar um joinha pra gente, que isso é muito importante no crescimento do nosso canal. Se inscrevam também se ainda não forem inscritos. Muito obrigada por estarem aqui. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.